E um grave acidente registrado na manhã desta segunda-feira deixou uma pessoa morta e uma ferida. Três veículos bateram próximo à Serra da Biquinha, na BR-458, em Iapu. O corpo de bombeiros foi acionado. Ao chegarem no local, os militares depararam com quatro vítimas, sendo uma fatal, uma com fratura leve e duas que não precisaram de atendimento, por não terem sofrido lesões. Além dos bombeiros, a unidade do SAMU também esteve no local e prestou socorro às vítimas. O homem que não resistiu é Medson José Tavares Silva, de 45 anos, comerciante da cidade de Dom Cavate.